Toma esse quadra kill aí. Toma mais kills aí. De novo, a gente tá num... Toma essa mitada. Temos dois médicos. Temos dois médicos no time inteiro. Vou ter que eu mudar, vou, é sério, pra tentar ajudar, senão a gente não ganha, cara. Meu Deus do céu, cara. Que foi, ó? Ah, Nossa, peguei o nascer, cara. Peguei mais um. Puta filho que da puta, pariu, eu tô dei de cara mitando. frame trooper inimigo, mano. Na F ali, ó, do... Toma, lança-chama, filha da puta. Tô na F já, cara. Ó, o piloto de um avião deles entrou pela parte de trás da D aí. E pulou. Um tomate. Beleza, fez um avião. Mais um. Você pegou o avião? Peguei. Mas rapaz. Ih, eu vi. Viu lá?